Fala galera, bem-vindos ao Hotel Massa Fera! Essa menina demorou, mas voltou! Tem que voltar com polêmicas, Ai, né? meu Deus! É verdade, gente. Eu estava com saudades de vir aqui abrir minha vida. Eu também tá. E eu, Para o gente. Brasil e mundo. Não, e tem gente que pergunta, chama a Tati. Gente, o que eu mando de mensagem pra essa menina? Ela é louca, igual eu. Ela fala, você manda mensagem, ela responde depois de um mês. Eu mandei umas mensagens pra você, devia fazer uns 2 meses. Aí ela mandou do nada. A cara de Jesus Cristo, assim, olhando assim, com o olho De assim. Juliette, É, assim, aí eu ó. falei assim, meu Deus, o que eu fiz? Tipo, eu tinha saído na noite anterior. Eu falei assim, o que eu fiz, meu Deus? Eu Caiu falei, na que rede. foi, Tati? Ela, não, vamos gravar, tô vendo polêmica. É Jesus olhando É. o nosso vídeo. Aí eu perguntei assim pro Luan, falei, Luan, porque eu não tinha de verdade, fiquei com vergonha. Falei, gente, alguém marcou com a assessoria da Tati e eu não tô sabendo, vai ser horroroso. Falar pra ela Sim. quando, Tati, tipo, você não tô sabendo. Aí eu deixei quieto, falei, claro, vamos. Falei, Luan, você marcou com a Tati? Que dia? Ele falou, não, não marquei. Falei, gente, Eu me louca. marquei, entendeu? Eu me Não, mas é porque eu marquei. tinha mandado antes, aí você deve ter visto Sim, agora a sim, mensagem. sim. Mas também tem o momento certo, né? Assim, pra gente vir Tem. falar, É entendeu? engraçado que assim, Sem Tati. problemas, sem barreiras. Você, cantora, tudo, da entrevista, assim, não é só no momento de estar tá lançando música, não sei o quê. É da vida pessoal também, porque assim, a gente não vai sentar aqui pra ficar falando de política e religião. Sim, Então a gente vai claro. falar de vida pessoal, polêmica e tudo. Então você tem que estar tá bem com você mesmo e querendo falar essas coisas, porque senão. E agora eu estou ótima. Você tá. Eu estou Você tá ótima. linda, você tá feliz. Data limite já passou, graças a Deus. É isso, gente. A gente vai fazer um PPP. Fechou. Pego. Passo ou penso? Fechou. Não Fechou. vale mentir. Pego, passo ou penso? É. Ah, tem o último P também. Peguei. Que isso? Se você já pegou. Tem pé mesmo? Tem. A gente faz. PPPP. Tá bom, Vai, então. Luan. MC Mirella. Pego como amigo. Tipo. Acho ela linda, mas passo. Tá. Nunca pegou. Não, nunca Tá. peguei. É, também. Mas se falar que eu pego como amigo de bebê, você fica bem bravo, né? Então não Toma! passo também. Vai passar? Vou. É, ela é linda, mas. É, mas quando eu falo pego com uma amiga, assim, eu não tenho tesão em mulher. Então, sabe, mas se eu tiver bêbado na balada, eu beijo meus Sem amigas. querer, acontece, é. É, uma mão A aqui, outra ali, eu vou no banheiro, zoeirinha. chupo um menino. Sabe, essas Sério? coisas assim. Faz parte. Kevinho. Passo. Passo, por causa da Flavinha. Anitta. Pego com uma amiga. Penso. Ah, Anitta bonita. Ela é bonita. Ah. Pouca. Passo. Pego como amiga. Já peguei. Já Brizola. peguei. Brizola. Brizola? Pego. Penso. Mano, você tá muito pensativa. Ah, porque, meu, é difícil assim. Eu não fico assim, sabe? Fácil assim. Eu não fico fácil. Tá. Tem que ter assim algo que me E o atrai. Brizola não tem algo gigantesco? Não, ele é um cara bem bonito. Ai, eu preciso te perguntar de alguém. Quem? Ele é gay, mana? Como, por que eu saberia? Não sei. Você nunca ouviu Só falar? ouvi boatos. Mas já ouviu? Ouvi boatos já. Por quê? Tá interessada? Não, eu não, porque eu tô namorando, mas me falaram, eu falei, não acredito. Eu já ouvi Você entendeu quem eu boatos. falei, né? Entendi. Tá. Mas igual eu já te falei que ouvi boatos de outra pessoa também, lembra? Sim, mas essa outra pessoa que você falou, eu acho que não é. É? Eu acho que não, me falaram que não. Vai, Então Luanzito. tá. Ludmilla. Passo. Pego com uma amiga. Passando todo mundo. Gente, não tenho nada contra Eu ninguém. Acho sei. as minas super gata, entendeu? Os caras também super gente Você boa. tem. Mas eu tô sendo sincera. Você tem preferência de homem ou mulher ou é da pessoa que você gosta? Então, eu sempre namorei homens. Mulher foi sempre assim, mais na zoeira e tal. Mas curto também. Mas você acha que você poderia um dia apaixonar por uma pessoa, mulher, e namorar uma Eu acho mulher? que é possível, sim. Menor MR. Passo. Passo. É meu amigo. É, eu passo porque casado, né? Ele é Não, menor é MR, é o meu menor? Pego, claro! Tava casado? Casado pensando que era o não. menor. O menor. Ah, É, sim, o o de menor, bigodinho. Não, menor. achei que fosse o menor casado. O menor MR, pego, menor! Nossa, pegando todo mundo, Uai, menor é um gente. gostosinho! Você acha que tem pinto grande? Não sei. Vamos pensar. Tem cara que tem, né? Meio Tem. sequinho, ziquinho, assim. Tem cara que tem. Tem. Ele, o Mas. Kevin, o Dom Juan, tem tudo cara. A cara da Tati. Não, O cara. Kevin tá assinando. Ei, Kevin! Nossa, ela Não. sabe? Não, não sei. Ai, quer ver que ela vê pico agora, é? É. Ah, mas o biotipo Nada a assim, ver. magro. É, Nada a ver. parece, tipo, aparenta, né? Tipo, esses zica É. assim. Tamanho de documento pra você, Tati? Tamanho? Ah, eu gosto, meu. Se eu Eu falar que também. não, eu vou estar tá mentindo. Eu também.
Ou, tipo, tem que fazer muito bem feito, sabe? Sim. Se não for tão... Ai, mas aquele peso é gostoso, né? Ah, é. Pra ficar com a boca cheia. É, aquele peso, assim. Com a boca cheia. Tamanho, Tati, ela voltou no momento certo. Vai, Luan. Medrado. Passo. Passo. Não sou tão amigo pra beijar de amigo. Kevin. Pego. Acho um charme. Já pegou, né? Nunca peguei, não? Kevin, não. Nenhum desses que a gente falou, você nunca pegou? Não. Tá. Penso, Kevin, penso. Ai, Tati, chata. De Ferreiro. Passo, casado com a Isabela Fontana, minha amiga. Ah, mas se tá aí é pra falar, se pega ou se não pega. Então, você pega ele, pelo visto. Se ele fosse solteiro, sim. Tá. Acho. Nossa, até que enfim ela não, pegou alguém. Não, eu acho ele gato, acho ele talentoso, acho ele sensacional. Você pegaria ele com a Isabelle? Não. Miga Isabelle. Não, os dois juntos, se eles convidassem. Não. Miga Isabelle é a menina mais linda do mundo. Olha ali a Isabelle. Eu acho ela linda também, ali. Mas, meu, é o que eu te falo. Tipo, pra eu ficar com uma mulher, pode ser maravilhosa. Se não tiver algo que me chama, eu não fico. Você não beijaria a Isabelle? Não, beijaria. A Grazi? A Grazi eu acho ela gata. Beijaria, então. Beijaria. Sabrina Sá. Vou falar o nome pra eu entender qual que você acha bonita, tá? Tá bom, pegaria. Tá. Sabrina Mas é Sato. Bem peculiar. Não. Juliana Paz. Não. Bruna Marquezine. Sim. Marina Rui Barbosa. Sim. Quanto mais menininha, assim... Ah, ela gosta de menininha. Larissa Manoela, tem 18? Não. Ela falou menininha. Eu sempre vou ver a Larissa Manoela com 13 anos. Meu. Ela tem 18 já. É, mas tipo, não dá pra ver, né? Ela com esses olhos. Quem que, quem que tem beleza de menininha? A Flávia Pavanelli. Flávia Pavanelli. Maravilhosa. Pegaria? Pegaria muito. Nossa, eu chupava muito a Tati Zack pra Flávia Pavanelli. Vai, Luan. Jerry Smith. Pego. Pega. Já pegou? Não. Fala a verdade, mano. Não, nunca não peguei. Tá. Cai na costa. Pego como amiga. Acho que pego. Pego. Lecha. Pego como amiga, mas mesmo caso da Mirella. O Guimê é super ciumento, então se eu falar que pego... Já pegou ela? Nunca... Ah, peguei aqui. É verdade. O selinho aqui. Ela já beijou nesse vídeo aqui, a Lecha. Gente, tem vários vídeos da... Tem três vídeos teus, né, aqui no canal. Acho que tem aqui, tem aqui, tem aqui. Assiste aí. Só clicar. Tem vídeos também de todas as pessoas que a gente falou o nome. Tem, ó, Mirella, Lecha, Ludmilla, Anitta, Bruna Marquezine, Marina Rui Barbosa, Kevin, Brizola. Assiste o vídeo de todo mundo. E, por favor, é muito importante que vocês deixem o joinha aqui embaixo, ó. Curta, comenta, compartilha, manda esses vídeos pra todo mundo. E tem três vídeos novos por dia. A 1, às 5 e às 8. Trabalho, né, mano? Você tá demais, né? Temos que trabalhar, né? Tá demais. Temos que trampar. MC Dedê. Passo. Dedê é casado, um monte de filho. Eu passo. Eu gosto muito do Dedê, mas... Mana, eu rio muito do Dedê. A gente deu rolê esses dias, foi irado. Eu vi na foto seu, nossa, Dedê, o Bin Laden. Bin Laden foi um pessoal. Foi. A gente tem um grupo agora. Aí a gente vai estar combinando tudo lá, né? Agora todo mundo online. Qual grupo? Um que você mandou mensagem? É. Eu vou mandar, então. Você quer entrar lá? Quero. Não sabia que era divertido, é assim. É super divertido, não, o grupo, meu. Mana, o Dedê gravou vídeo comigo, gente, tá aqui e aqui. A gente só tinha que tacando pi, pi, pi. Porque o Dedê era tipo assim, vou falar uma coisa, vou inventar, tá? Uhum. Não foi isso que ele falou, mas tipo assim. Dedê, você já comeu goiabada? Ah, eu já comi goiabada, mas mano... Mano, não põe isso, que minha mãe não sabe que eu comi goiabada. Tipo assim, nossa, ele falando... Nossa, em choque, né? Não, ele falava umas coisas absurdas, né, Joyce? Absurdo, que eu amava. Tudo absurdo. Absurdo. Tudo pi. É? É. Era tipo assim, ele contava o caso inteiro, ele falava... Mano, eu não posso esse caso, não sei o quê. Aí a gente ria muito. É isso que é foda. Amo. Você vai entrar no grupo, então. Fechado. Vou colocar lá. Vai, Luan. Neymar. Pego, como amigo. Já pegou. Agora que já passou toda a polêmica e todas as coisas que já aconteceram nessa vida, pra ninguém mais falar que eu queria polêmica enquanto ele tava aqui, e como eu tô aqui estreando novamente, minha volta, peguei. Ai, mano, a carinha dela. Até que enfim, na lista que ela pegou. Pablo Vittar. Pego como amiga. Passo. Dom Juan. Pego. Passo. Ai, o Dom Juan é muito lindo, Tati. Eu acho ele lindinho, mas... Você já ficou com outro jogador de futebol ou o Neymar foi o único? Já fiquei. Você já namorou um jogador? Não, não lembro agora. Não conhecido. Tá. Não conhecido, desconhecido. Mas já rolou aí. Você prefere profissão, Tati? Não.
Olha, tô gostando muito de jogador ultimamente. Menina, eles têm um... Eu acho que é a coxa, a pegada, E eles têm um, como é que chama? Pique. Condicionamento físico, que eles malham muito, então eles conseguem ficar lá, Eu vou falar pra você, eu tô, tipo, nessa vibe aí, entendeu? Jura? Tô nessa Maravilhosa. Vibe. Nunca fui. Nunca fui. Maria Chuteira. Desinvestei. Depois de velha, Maria Chuteira. Desinvestei agora. Depois de velha, ótimo. Tem 20 anos de idade, né? Tô caminhando pros 30 já. Ai, maravilhoso. Aline Riscado. Você tá caminhando pros 30, você tem cara de 21. Eu sei. Eu sei. Aline Riscado, pego. Eu não sou amigo, mas pego. Muito gato. Eu pego também. Mas ela não tem cara de menininha. Ai, mas ela é maravilhosa. Ela é. Ela não tem cara de menininha, mas ela tem... Alguma coisinha assim, sabe? Que chama atenção. Não, uma sensualidade. Uma sensualidade. É, maravilhosa. Hungria. Já pegou. Eu pego. Que? Já peguei. PK. Quem? PK. Pouca. Não. PK Freestyle? É. Qual que é? Não sei quem é. Ah, o PK que vai vir aqui gravar comigo? Um gato gostoso, pego. Vai vir aqui? Vai. Já Vem gravar com ele, vamos fazer um desafio? Vou amar, vim fazer um desafio com o PK. Que dia que é? Que dia que é a gravação, Luan? Dia 2. Já marca pra gente, se você puder, vem gravar. Te fazer você contra ele. Vai ser o rolê, dia 2 eu estarei aqui. Um gato, não é? Vontade bater, vou chamar pra poder. Ele tá solteiro, PK? Tá. Tá? Mano! Mano, dia 2 é semana que vem. Vai ser você contra ele. Tem nada dia 2, né? Se tiver casada. Tem o quê? Tem show, mas a gente vem. Não. É em São Paulo, não? Ixi. Aqui, ó, dia 2 é quinta, sexta-feira que vem, sem ser essa sexta outra. Ele tinha dado opção de duas datas. Ou dia 16, se eu não me engano. Pinhais e São José. Ah, São Paulo. É São Paulo? É. Que horas que era, Luan? É 3 horas. 3 da tarde. A gente vai dar um jeito aí. Eu quero ver ele olhar na minha cara e falar o que ele fala pra mim. O que que ele falou? Nada, gente. Fica lá no WhatsApp trocando uma ideia. Ah, eu preciso desse vídeo. Não, mas agora... Vamos cantar o dia 2? Vamos voltar à brincadeira? Vamos. Eu pegaria. Não, você vai pegar. Aqui é ao vivo. Pegaria. Dia 2. Vai. É, Ariel. Já pegou? Infelizmente, não. Gatinho, né? É gato demais. Pego. Ele é muito gato. Pego. Várias vezes. Ai, pego também. Pego. Pego. Ai, que difícil, né? Ah, tava tão bom. Galera, fica olhando aí no vídeo que vai ter mais 2 vídeos agora com a Tati Zaki.